Canal. Gente, vocês viram aí como é que tá o dia? Tomando cafezinho. E eu vou dar uma de pedreira agora, gente. Eu quero gravar pra vocês essa minha proeza. Eu vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. Tá vendo aqui, ó, o rejunte daqui? Eu acho que tá gasto. Porque sempre que eu boto água aqui pra encher no filtro, aí eu boto a garrafa ali pra encher e vou fazer qualquer coisa. E eu esqueço a garrafa enchendo ali, aí transborda e aquilo fica transbordando. Quando eu vou ver, aqui no chão, tá uma poça d'água. Eu acho que o rejunte daqui tá gasto. Então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma pastinha de rejunte que eu tenho aqui. Um rejunte, né? E eu vou colocar ali. Pra ver se eu tampo. Eu tenho que secar bem aquele lugar ali. Vou pegar uma espátula. Lá no armário de ferramenta da minha mãe. Eu vou pegar uma espátula. Pra poder fazer isso. Ela comeu tudo, mãe? Epa, foi tudo? Por que você tá pulando igual uma macaca? Não sei,
abre na porta. Dá tchau, mãe. Dá tchau. Bom dia, meu povo. Vamos lá. Por que você tá pulando igual uma macaca? Quer ir lá pra fora? Hã? Deixa eu abrir aqui pra ela. Só um pouquinho, tá? Vai lá. Olha o desespero. Bom, gente, vamos lá que eu vou pegar a espátula pra fazer logo aquele negócio lá na pia. Agora eu tenho que ver onde tá a espátula. Vou virar a câmera. Olha, gente, tem muita coisa aqui. O que eu quero é uma espátula. Não é nada disso aqui que eu quero. Eu acho que o nome é espátula. Pior que eu fiz a minha unha ontem. Olha que gracinha, de com brilhozinho. E eu mexendo nessas ferramentas aqui, eu vou escangalhar tudo. E agora que eu não sei onde tem espátula, gente? Sabe o que eu vou ter que fazer? Com o colégio pedreiro. E eu tenho certeza que eu tinha espátula aqui. Achei! Aqui, ó. Achei! Bora lá. Você não pediu pra abrir? Eu abri. O que que mais você quer? O que que você quer, filha? O que que você quer? O que que você quer, filha? Vem aqui. Eu não tô te entendendo. O que que você quer? Fala. Dá beijo, pessoal. Beijo, pessoal. Eu tô feliz. Vamos lá, vamos ver o que você quer. Eu acho que eu já sei o que ela quer. Eu acho que eu já sei o que que é. Então, gente, eu acho que ela tá daquele jeito porque ela quer ir pra rua. Só que não dá pra levar ela agora. Tem coisa pra fazer aqui em casa. E eu passei 2 dias... ficou 3 dias aqui no Rio de Janeiro, gente, nublado. Menino, mas era nublado. Sabe aquele dia entediante? Ah. E eu passei esses 3 dias, gente, deitada sem fazer nada. Eu não gravei, eu não fiz simplesmente nada. Quero saber o que que vocês estão fazendo aqui. Quer dizer, eu não posso sair e deixar a plaquinha fora do lugar que vocês tudo vai pra lá, pra cima. Ai, ai. Bom, gente, vamos lá. Eu sentei um pouco ali. Porque como eu falei pra vocês, a minha pressão tem ficado muito baixa. Andando, por quê, gente? Eu não sei. E isso tá... E aí eu fico assim. Eu faço uma coisinha e me dá uma tonturazinha, eu vou lá e sento. Eu vou ter que voltar no cardiologista. Não queria não, né? Mas vou ter que voltar. Fazer o quê? Ai, meu pai do céu. Vai ficando velho, vai aparecendo um monte de trem na gente pra gente ficar procurando um médico. Detesto. Vamos lá. O que eu vou fazer primeiro? Vou limpar isso aqui. Limpar, né? E vou secar. Vamos ver, gente. Tô me metendo, eu já vou virar vocês assim. Pior que o sol atrapalha a visão, gente. Essa época do ano é a pior época do ano pra eu querer gravar alguma coisa aqui na cozinha. Porque esse sol atrapalha demais. Demais esse sol atrapalha.
tá vendo como é que são as coisas? Tá dando pra vocês enxergarem um pouquinho? Tá nada, só tá... tá... tá nada, tá dando pra ver nada. Eu vou fazer a massa aqui dentro desse pote. Depois esse pote aqui vai pro lixo, gente. Vai pro lixo. Vamos lá. Não sei quantidade. Não sei quantidade, gente. Eu só vou botar aqui e botar água e fazer uma pastinha. É isso que eu vou fazer. Não sei quantidade. Aí vou botar a água, ó, e vou misturar pra fazer uma pastinha. Eu sei que tem que ficar uma pastinha mais ou menos durinha. Entendeu? Não sei fazer serviço de negócio de pedreiro, mas eu me arrisco em alguma coisa, sabe? Ai, gente, tá horrível. Tá horrível. Eu vou deixar vocês assim um pouquinho. Que eu acho que agora melhorou a iluminação. Mas é porque o sol bate aqui, fica contra a luz, não dá pra ver nada. Eu vou deixar vocês assim, porque assim eu acho que melhorou a visão da onde eu vou passar o trem ali. Eu vou botar, ó, ficou muito mole. Vou botar mais trem aqui, mais pozinho. Essa cor aqui, gente, é marrom café. Quando eu fiz o meu banheiro, eu não sabia, né, gente, negócio de obra, não entendia disso. Então, na minha cabeça, o piso era branco, o rejunte tinha que ser branco. Não façam isso. Não façam isso, gente. É a pior besteira que vocês podem fazer na vida de vocês. Sabe por quê? O rejunte branco, ele encarde de uma maneira, entendeu? Que ele não volta a ser branco nunca mais. Ai, tá horrível. Ele não volta a ser branco nunca mais. Você... sabe como é que eu clarei o meu rejunte? Do banheiro, do chão? Com vinagre. Taco o vinagre, deixo de molho e depois eu esfrego com escovinha. Ele clareia, mas ele não volta a ser branco. Entendeu? Não volta a ser branco, gente. E eu não sabia disso, né? Eu não sabia disso. Mas serviu de lição. Próxima vez que eu for refazer o meu banheiro, porque eu pretendo fazer isso, refazer meu banheiro, todo rejunte vai ser escuro. E aí, pra eu não botar um rejunte preto, eu preferi marrom café. Entendeu? Olha, gente, vou mostrar pra vocês, ó. Deixa eu pegar assim que fica melhor. Olha, gente. Ficou igual um... sei lá... Nutella. Ficou assim, ó, igual Nutella. Tá vendo? Agora eu vou secar aquilo ali. Eu acho que eu vou ter que fazer o procedimento com vocês na mão. Porque se vocês forem ficar ali no suporte, vocês não vão ver. Contudo, gente, eu tô falando, não sei mexer com isso não, tá? Eu tô tapeando, gente. Eu tô, tipo, me virando nos 30. Sou eu. Entendeu? Eu tô me virando nos 30, ó. Tô secando aqui. Secando bem. Agora eu vou fazer uma melecadinha ali. Eu queria ter as duas mãos livres, mas eu não sei se eu vou conseguir. Pera aí. Gente, eu vou deixar vocês assim. Tomara que dê pra vocês virem. Ó. Gente, vai fazer sujeira, depois eu limpo, entendeu? O que eu preciso é tampar a parte que tá gasta aqui
do rejunte. Tá dando pra vocês verem, gente? Não, né? Tô com a mão na frente. Como é que vocês vão ver? Eu acho que eu fiz muita massa. Paciência. Tá vendo como é que atrapalha, gente? E agora também achou de começar a ventar. É isso, gente. É assim que eu vou fazendo. Tá dando pra ver? Aqui que tá aberto, dá pra ver bem o vão mesmo. Nossa senhora, é muito. Agora que tá dando pra ver, gente. Não sei vocês aí, mas eu aqui tá dando pra ver perfeitamente aonde não tem mais rejunte. Agora, por que que o rejunte saiu? Porque tinha. Minha pia não vazava assim, não. Se alguém souber, escreve aí, gente. Se o rejunte com o tempo, ele sai. Pelo jeito, sim. Porque pelo que eu tô vendo aqui... Eu acho que eu vou ter que meter o dedo. Pior que as minhas unhas. Ah, meu Deus. Vai manchar minhas unhas tudo. Fiz minha unha ontem, gente. Ah, meu pai. Ó, eu taquei o dedo. Eu taquei o dedo que é pra dar uma alisada. Deixa eu tirar aqui pra não manchar minha unha. Eu nem sei se esse negócio mancha. Eu acho que sim. Ai, gente, não tá dando pra vocês verem direito, né? Por causa da droga da claridade. Nossa, eu tô fazendo uma sujeira. É assim mesmo, gente. A gente não sabe trabalhar com um negócio. Às vezes, até quem sabe trabalhar com negócio faz sujeira. Imagina eu que não tenho prática com isso. Né não? Né não? Eu vou tacar a massinha ali no cantinho e vou passar o dedo novamente. Ixi, Mari. Eu acho que agora eu vou no dedo, né? Vamos lá. Que é pra ficar lisinho, gente. Aí, gente, eu acho que foi. O que que eu vou fazer agora? Eu vou tirar o excesso que tá em cima da pia. Deixa eu arrumar um negócio para poder tirar isso. Pegar um pano velho. Tá vendo, gente? Tá dando para vocês verem? Essa massinha pra cá. Porque senão, gente, se depois isso colar aqui em cima da pia, vai ser horrível pra tirar. Deixa eu tentar fazer com vocês segurando na mão. Segurando aqui na mão. Tá vendo, ó? Ó. Eu tô tirando aqui o excesso.
Agora eu vou tentar tirar na parte de cima. Na parte de cima vai ser mais difícil. Com uma mão só. Olha, gente. Limpei o máximo que eu podia. Aqui chegou até a umedecer um pouco ali, tá vendo? Não podia umedecer assim, porque caiu água, tá? E o restante tá assim, ó. Agora, a próxima limpeza só depois que secar. Ali tá quase seco, tá vendo? Quase seco não. Tu vê que não tá molhado. Aqui molhou. Não era pra ter molhado. Mas enfim. Tomara que dê certo. Tomara que dê certo, gente. Que a situação é aqui, ó. Eu vou até deixar essa massa aqui. Eu acho que eu vou botar mais um pouco ali, porque umedeceu ali, ó. E eu tô com medo do rejunte não pegar. Entendeu? Umedeceu ali. Caiu água. Não era pra ter caído água. Ó, sujei tudo de novo. Sujei tudo de novo. Vou deixar assim agora, gente. Não vou mexer, não. Não vou mexer, não. E é isso, gente. Agora eu vou deixar secar. Eu acho que não vai demorar pra secar, não, porque o sol fica batendo ali. E aí vai ser rápido, entendeu? Mas eu tô preocupada porque aqui molhou. Ali não molhou, nem lá. Mas aonde não podia molhar, molhou. Enfim. Vamos ver que bicho que vai dar isso aí. Bom. Agora eu vou guardar a espátula de novo, gente. E tomara que dê certo, né? Tomara que pare de vazar água ali por trás, né? Mas vai parar sim. Eu fechei direitinho os buraquinhos. Então... eu vou encerrar o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Faz os 3 C's pra me ajudar a crescer esse canal, gente. Curtir, comentar e compartilhar. Galera, beijo pra vocês e até o próximo vídeo.